beira do beira canal de Setúbal. Tomemos vía Mangue Recife. En 2.6 kilómetros. Mantente a la derecha hacia Avenida Don Joao VI.
de semáforo reportada más adelante. En 300 metros. Mantente a la derecha. Mantente a la izquierda hacia Vía Mangue. Para Maíra. Claro, ligando para Maíra. Thank you.
muere. Carriles de la derecha para salir a la izquierda hacia Avenida Antonio de Goes, pista norte. Izquierda hacia Avenida Antonio de Goes, pista norte. En 900 metros. Mantente a la derecha hacia Plaza Abelardo Rijo. Usa los dos carriles de la derecha para salir a la izquierda hacia Avenida Antonio de Goes, pista norte. En 900 metros.
Mantente a la derecha hacia Plaza Abelardo Rico. Liga para Maíra. Claro, ligando para Maíra. Mantente a la derecha hacia Plaza Abelardo Rico. Ligar para Maíra. Sem problemas, ligando para Maíra. Oi, Frank. Você tá onde? Eu tô no medical. Hã? No medical. Aonde é isso? Na Gavinão. Você já tá indo pra casa? Tô. Você tá onde? No Cais Santa Rita. Tá, eu... Sabe aquela Pague Menos do lado da McDonald's da Gaminon? Sei. Vou questionar que eu falei que tem um remédio que não tinha na cidade lá. Tá. Hã? Tá. Oi. Tá certo. Tá, beijo. En 500 metros, gira a la derecha en Ponte Conde Mau. Medical, Recife. Claro, para Medical. En 300 metros, usa los dos carriles de la derecha para girar a la derecha. Cámara de semáforo reportada más adelante. Navegar Medical Recife, Avenida Gamenon Magalhães.
tudo bem para medical. Gira a la derecha en Ponte Conde Mauricio de Nassau. Emperador Don Pedro II. Luego gira a la izquierda. Navegar Medical, Avenida Agamenon Magalhães, Recife. Desculpe, eu não entendi. Isso é uma burra. Navegar Medical, Recife. Tudo bem, para Medical. Gira à esquerda em Rua Imperador Dom Pedro II. Emperador Don Pedro II. En 100 metros. Gira a la izquierda. Luego mantente a la derecha. Gira a la izquierda en Avenida Dantas Barreto, pista este. Luego mantente a la derecha hacia Avenida Dantas Barreto, pista oeste. Policía reportada más adelante. Gira a la derecha en Rua Cleto Campelo. Luego gira a la izquierda en Rua Ulcoa Sintra. Cámara de semáforo reportada más adelante. En 1.4 kilómetros. Mantente a la izquierda hacia Avenida Conde da Boa Vista.
Siga na direção noroeste na Avenida Conde da Boa Vista em direção à Rua da Soledade e depois vire à direita na Rua da Soledade. Direita na Rua da Soledade e depois vire à esquerda na Rua Nunes Machado. Em 500 metros, continue em frente na Rua Dom Bosco. Vista. En 300 metros. Usa los dos carriles de la izquierda para girar a la izquierda. Oi, pai, minha tia me disse que tá fazendo Nova York, né? Oi, eu mandei a localização minha, tá certo aí? Oi? Oi?
tô na Pague Menos, pegando remédio. Mas tá cheio de vaga aqui na frente. Essa Pague Menos é aonde? Eu tô aqui perto do Americano Batista. E à direita na Avenida Governador Agamenon Magalhães. O senhor quer que eu vá ali para o antigo Bom Preço, através da avenida? Onde é que está o McDonald's? O McDonald's está lá no Derby, não é isso? Não, o McDonald's do SACEP, do Porto Gate. Ah, do Porto Gate. Tá, então eu vou passar por ele. Tá bom. Tchau. Eu estou na fila para pagar. Tchau. Tchau. Continue por 4 quilômetros. É melhor você vir para o antigo Bom Preço. Pronto, tá. Tchau. Vire à esquerda na Praça Parque Amorim e depois vire à direita na Avenida Governador Agamenon Magalhães.
Cámara de semáforo reportada más adelante. Vire à direita na Avenida Governador Agamenon Magalhães. Cheguei lá no táxi, faz pra mulher, tô mijado. Você disse? Disse, aí mostrei pra ela a calça molhada. Me atendeu rápido, rápido. Continue por 4 quilômetros. Passar numa casa lotérica pra pagar. Ah, lá tem no varador. Lá no mercado da Mangueira também foi rápido. No mercado da Mangueira? No mercado da Mangueira. Ah. E a medicação? Não é, é pra, acho que é pra eu mandar o cartãozinho pra ela. A consulta, não marcou a consulta não? Filha, lá só pega o cartão do SUS, eu acho. Lá é um negócio da cidadania. Acho que lá foi só pra fazer o cartão, transferir o cartão de Olinda pra lá. Pra mandar pra Nis, é? É. Fui tomando contato dela pra o meu telefone, que eu também não tenho. O telefone da tua mãe, ele é zap ou é só lá do... Da Gré? É. É só o telefone fixo. Ah, então ele não vai aqui pro... Tchau, ligar aqui daqui, ele não vai ligar. Ai. Aqui não liga só... Nízia, a pai conseguiu fazer o SUS transferir, né? Aí agora pra marcar o médico pra poder pegar as medicações, como é que faz, meu filho? Muito menos burocrático do que a Goiânia. A Goiânia é uma frescura tão grande.
estacionar lá, de cada volta na porra lá abaixo. Lá, lá. No mercado. Receita aqui na minha mão, acho. Loteria, mas aí eu vou fazer o jogo sem. Essa tá assinada, né? A original, então. É. Tem que pegar a cabeça, não? É isso aí. Eu fiz certo o negócio da localização? Ei. E como é que é, vamos supor, você manda pra eu, como é que eu vejo? Aí, nessa tela aí? Aqui? Aqui eu não sei não, só sei no WhatsApp. Em 500 então, metros, você manda use pra as três eu, aí faixas da esquerda para virar levemente à esquerda e acessar a avenida H. Menon Magalhães.